Ai hang uma rua nulo resing rua ia mercado tai besi terça feira semana ne. Incêndio nebe acontece em mercado tai besi terça semana ne, mais ou menos tuku sa nulo resing rua balun, resulta uma vendedor rua nulo resing rua, nossa san uma laran heta na estragos total. Vítima Nunes Gorninho Simenes Seteten, acontecimento ne moço tamba fio husi bule na ben, no ha moço circuito husi eletricidade, hodi resulta a ihan uma rua nulo resing rua. Acontecimento ira ne, mai husi amini bizino, nebe ma chok, bule chok, e pois nela controla. Pois família hodu, família balu bate festa, e depois ia bisera be tia balu me hinga ne ba antau, tia choque ela bem, tia hamrik ba fante ni hena do que tong husi fatin be hela ba. Então, bene marang husi buli chok, antong na bem husi fiu, na bem ko husi buli chok ne, antong hadai to na husi listrik. A kono na ba hadai to na ba listrik, ai komeso mo su husi fiu listrik ne, então hori hang husi ne ba. Tambo tutu ya larang ne, ami salvri tamnya, e bututu serai hang mutu. Então, a mim husu e ba estado kari ke ba wene mais ou menos a jura neti ba ami e kona ba sera e a mim ye sera san ruma ne bema ka hi hang ne bele fo apo ini ti gami para e bele sera la ba wene ko de ugenta neti ba a mim ye sera e nisi dari si. Presidente da Autoridade do Município de Ili, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro, consegue atuar e fato no acontecimento no Hateten. A equipe recolhe os dados, no Rahu identifica os dados. A missão que retém dados, vendedores se irá mais vítima, nebe estamos em processo, hoje estarei bombeiros se irá matar na área, então se a equipe era para barrer filfale, destruir a torre que está aí nem matar ona. Hoje irá aí matar ona, mas equipa levantamento dados, município de Ilinha, se tu uma, a moto com vítima sira, o gestor mercado, a tuare, vítima ira, mas aí há, um se fatem grande, e vendedores serne, fãs serne durante né. Agora, com o atendimento, será uma autoridade, a tu for atendimento também, mas durante né, a me for nessa moça, sira lurida, aí há, e dezembro. Ter dados vítima de afeta ba incêndio ne, uma vendedor na rua Nulo Resing Rua, composto husi habitante feto na Lima Nulo, mane hat Nulo Resingia, no labarek na Sanu Resing Hat, enquanto e acontecimento ne, vítima sira la consegue salva se necessan e umalaran, incluimos estudante sira ni documento escolanian. Equipo cobertura, Chiemen.